azul, na categoria até 70 quilos, representando a equipe Full House de BH. Senhoras e senhores, façam barulho em cima. E no meu quadro vermelho, representante da equipe brasileira Top Team de BH, na categoria até 70 quilos, senhoras e senhores, recebam Rodrigo Silva! E na sua principal, São Pedro.
Caio